Oi, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo ótimo. Tá começando mais um vídeo aqui no canal. Se você é novo ou não, seja muito bem-vindo. Fique aí à vontade, já vai se inscrevendo, deixando seu like, para estar me ajudando na divulgação desse vídeo e também do canal, né? E não se esqueça também de já ir deixando seu like aí, independente de você ser novo ou não. Você que já me acompanha há algum tempo e já gosta dos meus conteúdos também, já vai deixando seu like aí. Porque muitas das vezes eu tô percebendo ultimamente que vocês estão assistindo os vídeos e não estão deixando o like, né? Então você já deixa logo aí no início do vídeo, pra, por acaso, no final do vídeo, se vocês esquecerem, já tá garantido o like, tá bom? Vocês ignoram essas roupas aqui, é que eu dobrei e falta organizar no guarda-roupa. Então, gente, tô aparecendo aqui com o meu rosto oleoso, que dá pra ficar um pastel, né? E eu acabei de chegar do trabalho, inclusive ainda estou com uniforme, né? E ultimamente o meu rosto ele tá muito manchado. Vocês podem perceber, eu tenho muita mancha de acne e ultimamente tá bastante. E principalmente no período menstrual, é o período do mês que eu mais tenho espinhas, né? E aí acaba que às vezes eu também com ansiedade, às vezes eu fico, se eu ficar preocupada com alguma coisa, eu fico ansiosa e acabo que eu não tenho paciência, eu acabo estourando tudo, né? E acaba piorando. E eu tanto me mancho aqui de queimadura de sol. Só que ultimamente eu tô fazendo, de uns dias pra cá, eu tô fazendo a rotina noturna, né? Noturna e durante o dia também. Tô dando pra cuidar mais da minha pele, né? Fazer máscaras caseiras, né? Faciais. Uso também de mercado. Eu tô dando pra fazer a limpeza todo dia agora, né? E eu tô sentindo uma melhora, pelo menos no aspecto também, que às vezes fica bem oleosa a minha pele e com muito cravos, tipo pontinhos pretos de cravo na pele. E aí, ultimamente, eu tô fazendo bastante, né? Os cuidados com o rosto. E também tá clareando um pouco mais essas manchas aqui de queimadura do sol, né? E aí eu vou estar mostrando para vocês aqui agora, né? Os produtos que eu vou estar utilizando para fazer o meu skincare noturno, né? Cheguei do trabalho, tem acho que uns 5 minutinhos que eu cheguei, ou mais, se tiver pouca coisa. São um pouco mais de 12 da noite, né? Umas 12h30 mais ou menos. E aí eu vou estar limpando aqui primeiro o meu rosto antes de tomar banho, né? Então é isso, eu vou virar a câmera aqui e mostrar pra vocês os produtinhos que eu vou estar usando. Então, gente, vou começar aqui mostrando os produtinhos que eu vou estar utilizando hoje, né, pra fazer a limpeza de pele. Coloquei aqui em cima desse lençol pra ficar mais fácil de visualizar, né? Temos aqui lenços umedecidos, né? Eu tiro primeiro a sujeira com ele. Eu tô usando esse da Ipopó, inclusive já tá no restinho, gostei muito dele. Vou ter que comprar mais, e também água micelar, que já tá bem no restinho. Eu vou estar utilizando também esse sabonete aqui de aroeira, ó, da Aeromed, que tá me ajudando muito a cicatrização das espinhas e também a clarear, né? Gosto bastante do sabonete de aroeira. Aí eu utilizo também essa esponjinha aqui, ó, de silicone, uma buchinha para poder tá esfregando, né? E tirando a sujeira do rosto. Aí eu vou usar também algodão. Eu tô usando esse aqui da marca Cotton Baby. Eu gosto muito dessa marca, porém, eu prefiro usar algodão todo branco. Esse dessa vez eu comprei assim, ó, colorido. Deixa eu ver, tirar umas bolinhas aqui pra vocês verem. Só que eu não gostei tanto. Eles são bem espessos, sabe? Tipo áspero, sei lá, tenho a sensação que agride mais o rosto, mas não sei, acho que é só. Imaginação minha mesmo. Aí vou estar usando também água micelar, né? Inclusive tá no restinho, mas ainda dá para fazer a limpeza facial hoje. Amanhã eu vou ver se eu tô indo na rua. E aí vou passar na farmácia para comprar. Vou estar utilizando também esse creme clareador aqui, o noturno da Avon. Eu tenho do dia e da noite. E vou utilizar também essa máscara aqui de pepino, não. Essa máscara de pepino. Vou utilizar também ela. É pepino e aloe vera, é muito boa, gosto muito dela. É uma máscara plástica, tipo com suas plásticas. Depois vocês vão ver na hora que eu estiver retirando do rosto. E também esse balme da Nivea, né? Balme labial.
já usei bastante, gosto muito de usar ele. Eu uso tanto à noite para dormir, quanto às vezes durante o dia eu não quero usar batom, meus lábios tá muito ressecado. Aí eu uso ele, é de manteiga de cacau. Eu usei tanto que só tá desse tantinho. Então, gente, eu vou começar aqui com um lenço umedecido, né? Para ir tirando o excesso de oleosidade, né? De sujeira. Ver essas coisas. Esse é tão cheirosinho. É um cheirinho dele, um cheirinho de bebê. E hoje eu não usei maquiagem, não, né? Só usei mesmo esse protetor solar aqui, ó. Inclusive, deixei até aqui na pia do banheiro. Se vocês estiverem escutando, tipo, o eco, é porque eu tô aqui no corredorzinho entre o banheiro e o corredorzinho que dá pra cozinha. Porque tô aqui em frente ao espelho do banheiro, fica ao lado do banheiro, né? Que fica com as escovas de dente. É o único espelho que eu tenho aqui em casa, vocês sabem, né? E aí, por isso que eu tô aqui. Se tiver algum eco, é por conta disso. Ignoro também que a TV tá ali ligada, passando, né? Enfim, aí, hoje eu não usei maquiagem, né? Dificilmente eu uso, mas às vezes eu utilizo só um pó compacto e um batom. Às vezes rímel pra ir pro trabalho. Mas hoje eu usei mesmo só esse protetor solar aqui da Anazoka que eu tô usando ultimamente, né? Pra me ajudar a clarear as manchas. E eu usei ele hoje porque ele tem cobertura. Tem cobertura de base, né? E eu saio daqui em média de 4,5, 4,40. Então, aí o sol ainda tá quente. E usei também só um batom líquido, mate, né? Inclusive, tá intacto aqui até agora. Aí, eu vou tá tirando aqui, né? Gente, eu tô com muito olheiro ultimamente, esses dias. Porque eu chego muito tarde do trabalho. E aí, muitas das vezes, eu chego tarde, muitas das vezes não, sempre, né? Eu chego tarde, vou lavar o uniforme, vou fazer alguma coisa para me comer, às vezes, porque tem vezes que eu não deixo nada pronto quando eu saio. Aí eu vou preparar algo, né, para me comer. E você fica olhando pra cá é por conta do espelho, tá, gente? E também. Vou tomar banho, vou estar cuidando também da pele, né? Que eu sempre tento cuidar quando eu chego, do rosto e do corpo também, né? Passar um hidratante, meus pés também, que meus pés são muito ressecados ultimamente. E por conta disso, acaba que eu durmo tarde. E mesmo acordando tarde, eu fico com olheiras. E às vezes também, mesmo chegando tarde, às vezes eu deito pra dormir, mas eu não consigo dormir de imediato, sabe? Deu um pouco de insônia. Pegar mais um lencinho aqui, porque não deu pra tirar tudo. Eles são bem úmidozinhos. Vou ver se eu encontro quando eu for comprar agora, ver se eu encontro da mesma marca. Até que não tá saindo muita sujeira, não. Porque é só protetor solar mesmo e o batom. Aí só pra tirar o excesso, sabe? Que eu uso o lenço. Aí agora, gente, que eu já tirei o excesso com o lenço umedecido, eu vou tá lavando o rosto com sabonete e a esponjinha. Aí eu vou molhar meu rosto aqui e vou vir aqui esfregar a esponjinha pra vocês verem. Porque onde eu posicionei aqui o celular não dá pra vocês verem direito, porque é muito apertadinho aqui. Aí não dá pra vocês verem lavando o rosto aqui na pia, não, tá bom? Já volto. Gente, voltei aqui, né? Essa esponjinha, na verdade, ela é de silicone, ó, tem esse negocinho aqui pra pé, pra gente segurar assim, ó. E você pode também tá pregando ela assim na parede que ela fica, ou no espelho, né? Aí eu molhei meu rosto, passei o sabonete, e que é em barra, né? Ele faz bastante espuma, vai tá esfregando aqui com a esponjinha.
E ele arde bastante esse sabonete. É tanto que ele arde porque também ele é cicatrizante. Então, se você tiver com os poros abertos e com alguma espinha inflamada, à medida que você vai esfregando o seu rosto, vai tipo ardendo, sabe? Como se estivesse penetrando no, na sua pele e agindo de imediato, sabe? E na verdade é o que faz mesmo, né? Aí eu vou esfregando assim, né? Aí agora eu vou esfregar assim, ó. Fazer uma massagenzinha aqui. Com os dedos mesmo. E agora, gente, eu vou estar enxaguando aqui o rosto, né, na pia. E vou secar com a toalha e já volto pra mostrar pra vocês, tá bom? Então, gente, lá já lavei o rosto. Já esfreguei com o sabonete, como vocês viram. Já lavei, né? Já sequei também. Agora eu vou estar pegando aqui, ó, água micelar, que só tem um restinho, tá na rapinha aqui. Mas vai dar pra mim fazer essa limpeza hoje. Aí, esse algodão aqui que eu tô usando, eu não uso aqueles de disco, sabe? Porque eu acho mais caro aqui e não rende muito. Também é difícil encontrar, a não ser em farmácia, né? Mas farmácia é uma fortuna. No mercado acha, nem se fala, né? O preço. Aí eles é assim, vem a bolinha enrolada, tá dando muito contraste com a luz. Aí eu vou desenrolando ele assim, ó, e tiro o pedaço que eu quero. Tá vendo? Ó. E aí vou fazendo a limpeza no meu rosto. Dobro ele assim, ó, pra não ficar muito fino. E agora é só colocar água micelar e limpar, né, o rosto. Não sei por quê, toda vez que eu vou fazer uma maquiagem ou que eu vou limpar ou fazer uma limpeza facial, eu tenho que ficar fazendo caras e bocas. Tem que ficar fazendo careta, não sei por quê. Vocês também são assim? Porque eu e ó, acho que na câmera não vai dar pra ver, né? Porque tá dando muito contraste aí com a luz, mas ainda sai um pouquinho de sujeira. Às vezes a gente pensa que lavou com água, com o sabonete. E passou o lenço umedecido e já tirou toda a sujeira, mas não. Ainda fica uns resíduos de sujeira, poeira, suor, né? Maquiagem, se for o caso, você estiver usando. E aí, ainda fica que só a água micelar consegue tirar, né? Como eu limpei meu rosto hoje, de dia, não tá tão sujo. Então, nem vou usar uma outra buchinha de água micelar, não. Vou usar só essa aqui mesmo. Que não dá, deu pra limpar todo o meu rosto. Ainda sobrou água micelar e eu que achei que nem ia dar. Então, é importante você usar água micelar, né? Incluir a água micelar na sua rotina de cuidados com a pele. Por mais que você não use maquiagem no dia a dia, eu, por exemplo, dificilmente eu uso. Às vezes, quando eu uso é mesmo, é só o pó compacto. Mas é difícil também, não gosto muito de usar maquiagem assim no dia a dia, não. Difícil mesmo. Mas é importante você usar, porque ela consegue penetrar nas camadas da pele que o sabonete não entra, sabe? E tira toda o restante de sujeira, oleosidade, enfim. Então, gente, eu já esses três procedimentos aí, né? Primeiro, limpei com lenço umedecido, tirei o excesso, na verdade, de sujeira e suor. Segundo, lavei com sabonete, sequei. E terceiro, fiz a limpeza mais profunda com a água micelar. Aí agora eu vou estar. Eu gosto de fazer essa limpeza pré-banho, na verdade, né? Facial. Essa limpeza facial pré-banho. Então, antes de tomar banho, eu vou estar ali lavando meu uniforme rapidinho, né? Porque como eu acordo depois da tarde, provavelmente amanhã eu tenho que acordar mais cedo, né? Porque eu tô querendo ir no, na feirinha. Mas eu vou logo ali lavar esse uniforme, para amanhã já amanhecer seco, né? E depois eu vou tomar banho e volto
para mostrar para vocês o restante dos cuidados que eu tenho, tá bom? Então, gente, já tomei banho, né? Já tô aqui de pele hidratada, né? Já usei hidratante corporal, o body splash que eu gosto de usar para dormir, né? Aqueles perfuminhos bem refrescantes, já usei. Já tô aqui de pijama, né? Agora que deu para ver mais ainda a cara manchada. Tô de cara lavada. Aí já tô de pijama, porque aqui tá, durante o dia, tá um calor, um sol quente, lascando tudo. Mas durante a noite tá um friozinho bom, assim, não é aquele frio de nossa, mas é tipo um ventinho refrescante, sabe? Gostoso pra dormir. Aí eu tô de pijama aqui porque eu sou muito frienta, né? E eu tenho. Eu sinto dores nos ossos, qualquer friozinho que tiver, eu sinto dores. E aí eu gosto de dormir sempre com roupa de frio que aquece bastante. Aí eu vou estar usando aqui essa máscara de pepino que eu mostrei pra vocês. Não tá focando tanto, mas vocês já viram aí, né? É de pepino com aloe vera, né? Ou seja, babosa, que inclusive é muito boa também para cicatrização e retirada de mancha do rosto, né? E aí, gente, eu vou estar aplicando ela aqui por todo o meu rosto e vou deixar secar, né, por 20 minutos. E em seguida eu vou estar retirando ela, né? Vou estar passando olhando aqui pelo celular, porque é melhor para mim ver do que o espelho que tá lá do outro lado. Mas eu vou olhando lá e cá, né? Vou estar intercalando e vou estar passando aqui. Aí começou a fazer as caretas de novo. Eu não sei, é automático. Eu tento não fazer careta, mas aí, né? Sai automaticamente. Gente, eu tenho um pincel. Tenho dois, se eu não me engano. De usar máscara facial, de usar creme, essas coisas, né? Pra não tá tendo contato direto com o produto. Esse aqui não tem problema, porque ó, a gente espreme aqui e já tira aqui mesmo. Mas creme, por exemplo, não é tão bom a gente estar tá tendo contato. Por exemplo, a gente tá colocando o dedo dentro e tá passando no rosto e colocando dentro do produto de novo, porque pode levar bactérias, né? Pra dentro do produto e acabar tirando propriedades, né, do produto, reduzindo, na verdade, o efeito. Mas aí eu não gosto muito de usar pincel, não sei por quê. Eu gosto de passar com o dedo mesmo. Parece que quando eu passo com o dedo, eu sinto que tá mais espalhado, sabe? E aí eu nem praticamente nem uso esses pincéis que eu tenho aí, sabe? De usar máscara. Então, gente, aí fica assim, ó, o rosto, tipo, como se estivesse oleoso, mas na verdade não é oleosidade, é tipo assim, é porque ela é uma máscara, ela é uma máscara plástica, né? Aí, quando tiver seca, eu vou voltar aqui pra mostrar pra vocês vão entender melhor. Aí ela vai secando e não pode estar conversando muito, porque ela vai, tipo, ressecando, né? E vai ficando, tipo, esticando a pele, então não dá pra ficar conversando tanto. Aí, já que ela começou a secar aqui, eu tenho que deixar 20 minutinhos, né? Que é o tempo que seca por completo. Às vezes seca antes, né? Mas assim, algumas partes que fica não tão seca totalmente, né? E é bom retirar ela quando tá totalmente seca, porque sai por completo, né? E aí, enquanto seca, vou tomar um cafezinho ali, né? Vou fazer alguma coisa ali pra me comer. E não vou mostrar porque o foco do vídeo não é esse, né? O foco do vídeo é skincare noturno, né? Então, eu vou ali tomar um cafezinho e quando tiver seco eu volto para retirar aqui com vocês e para finalizar com o creme clareador noturno, tá bom? Então, gente, voltando aqui nessa situação, né? Tá me dando agonia já. Pra vocês verem, ó, ela é como se fosse um plástico, a máscara. Aí ela se soltou assim, principalmente nessa parte aqui. Na região da boca, porque eu tava comendo, né? E nunca tava mastigando. Ela ia se movimentando e se soltando. Aí eu vou aproveitar e tirar aqui. Começar aqui por essa parte que já saiu, né? Ó. Eu gosto muito dessa máscara porque ela tira toda a oleosidade também, ela ajuda. Tira as imperfeições.
tira o restante, né, de sujeira, algum pontinho de cravo que tiver exposto, ela tira também. E deixa a pele muito macia e bem hidratada também. Aí eu vou estar tirando o restinho aqui, né? Quem quer, lava o rosto para tirar 100%, né? Só tem uns resíduos aqui nos cantinhos assim do rosto, né? Da testa, aqui do lado do queixo, ó. Mas também já tá saindo. Então eu mesmo não vou lavar, não. Quer dizer, vou lavar, porque eu vou escovar os dentes agora. E aí, na medida que eu vou escovar os dentes, de certa forma, eu lavo o rosto, né? Aí, mas também só passa só uma água mesmo, mas não que de fato necessita, né? Lava. Quem quer, lava, né? Quem não quer. E aí, eu vou escovar os dentes aqui e já volto pra finalizar os cuidados com a pele, tá bom? Já escovei os dentes, gente. Já tô pronta pra dormir já, né? Aí vou estar passando creme agora, né? Pra finalizar a rotina de cuidados aqui. Aí eu mostrei pra vocês que eu tô usando esse creme aqui, ó. Não vai focar, né? Porque. Deixa eu ver se dá pra vocês verem. Esse creminho aqui da Avon. Aí, como eu não gosto de usar pincel pra poder passar, eu vou estar derramando um pouquinho aqui na tampa, ó. Só um pouquinho mesmo, porque não precisa usar muito, não. Qualquer pouquinho, ele é uma consistência bem cremosa. Então, qualquer pouquinho dá pra você passar no seu rosto. Ó. Não dá pra ver, então, porque foca muito. Mas é assim, só espalhar aqui pelo rosto, né? Pra não ficar tão. Pra pele não ficar tão oleosa, né? Aí só passando assim, ó. E agora a gente vai estar usando o balme da Nivea, né? Como eu mostrei pra vocês. Tá passando ele, né? Aqui agora tá um tempo muito quente, como eu falei pra vocês, durante o dia, né? E durante a noite tá aquele frio, aquela tempo frio. E fica esse vai e vem de temperatura e acaba que a pele, os lábios da gente fica muito ressecado. Aí eu sempre gosto de estar passando durante a noite, antes de dormir e durante o dia também. Aí depois que escovo os dentes, que lavo meu rosto, aí eu gosto de passar ele, porque às vezes eu não gosto de estar usando batom dentro de casa, né? Então, gente, esses são os meus cuidados noturnos, né? Meu skincare noturno diário, né? É claro que às vezes eu chego cansada, ou às vezes eu fico com preguiça, não faço, mas é dificilmente. E sempre que eu faço com frequência, tipo todos os dias, eu sinto logo a diferença. Minha pele fica muito macia, diminui mais o excesso de oleosidade. E as manchas de acne também clareiam muito. Então, assim, eu gosto muito de fazer esses cuidados com o meu rosto. Durante o dia também, eu tenho todos os cuidados ao acordar, porque esse creme que eu uso para dormir, durante o dia eu lavo o rosto com o sabonete que eu mostrei para vocês, ou que eu estiver usando no momento, e limpo, né, o rosto com tônico ou com água micelar mesmo. E passo o creme clareador diurno e o protetor solar por cima, né? Pra não tomar sol e não queimar e ficar manchada assim como tá aqui agora. E aí eu sinto uma diferença muito grande, né? Clareia, hidrata, tira a oleosidade. Então, indico você estar fazendo também, né? Incluir esses produtinhos na sua rotina aí de limpeza facial. E são pra fazer um skincare, não precisa ter produtos caros não, gente, porque esses que eu uso são produtos baratos. Inclusive, a maioria são da Avon, eu gosto muito.
Eu uso também da Nivea, aqueles creme facial hidratante. Eu gosto bastante de produtinhos baratos. O que importa é o resultado, né? Porque nem sempre só produtos caros, produtos de marcas renomadas fazem efeito na sua pele, né? Os de marca barata também faz a junção aí de benefícios para sua pele. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né? Não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal se você ainda não é inscrito, me seguir pelas minhas redes sociais que vai estar passando aí na tela e também eu deixo na descrição do vídeo. E é isso, gente. Eu vou dormir agora porque já tá tarde, né? Estou com sono e amanhã eu vou acordar cedo. Então, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.